No tag de volta, aí galera, vamos para mais um vídeo. Ontem teve um jogaço aí que o Marcelo Groi jogou e foi estrela, estrela no jogo, isso mesmo. Ao Itihad foi a campo e Marcelo Groi foi o destaque da partida, foi considerado o melhor em campo, não só aí lá no campeonato que ele está jogando, mas também por sites de estatísticas. Marcelo Grohe cada vez melhor, cada vez mostrando mais futebol. E o Marcelo Grohe uh, tem essa toda essa esse imbróglio de times querendo que ele venha para o Brasil, que ele tem vontade de voltar para o Brasil, mas ainda não é esse momento. A gente vai assistir agora os melhores momentos aí de Marcelo Grohe nessa partida que o Aitihad aí ganhou de 3 a 0 sobre o Al -Ueda. Então, eu vou mostrar tudo isso aqui para vocês, como é que foi esse jogo. Beleza? Mas antes, galera, eu quero lembrar vocês que o vídeo patrocinado é patrocinado aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. O Fute Milionário, isso mesmo. Daí vocês vão estar me perguntando: o que é o um Fute Milionário? Galera, vocês têm dúvidas de como estar ganhando dinheiro com apostas esportivas investindo muito pouco? Cara, esse curso aqui é o melhor. Eu, eu falei diretamente com o um especialista que faz, que fez esse curso e mostra para vocês tudo o que vocês precisam saber e além disso ele ainda te dá as melhores dicas e também as apostas certas para vocês estarem fazendo galera sério vale muito a pena eu mesmo já fiz aulas nesse curso e já estou conseguindo fazer algumas apostas e ganhar dinheiro é vocês pensar ah, mas como é que vai ganhar dinheiro se é só a aposta cara como é que ele vai saber os resultados então galera as apostas não são apenas em resultados ele faz ele, ele te ensina a apostar em diversos, diversos uh, de, diversas formas dentro de um jogo, como escanteios, faltas, substituições e um monte de esquemas. É, é o que eu digo é fácil, cara, vocês têm que fazer esse curso e vocês vão ter todo esse conhecimento. O link está na descrição com desconto. O desconto vai até o final desse mês só hein? Então aproveita link na descrição e também está fixado. Nos comentários, fute milionário vai lá e aproveita, beleza? Vamos que vamos, então, galera. Vamos ver o vídeo agora de Marcelo Gro e seus melhores momentos ontem no jogo de Raid contra a Ueda. Vamos que vamos, que o, o bicho jogou demais, mano. Jogou demais ontem, Marcelo Grohe e de azul, né, pai? Marcelo Gro e de azul. E... Arba! Daí vocês veem. Ah, isso aí não foi defesa. Foi, cara. Ele tirou. Ele tirou essa bola com as unhas, dá pra se dizer assim. A bola ia entrar, velho. Fez aquele desvio cirúrgico, digamos assim. Seu é Marcelo Gruy, né? Defesaça de mão trocada ainda. E, cara, tem muita gente perguntando, tá? E o Marcelo Gruy vai voltar ou não? Galera, infelizmente ele deu uma entrevista ontem falando que ele não tem o objetivo de voltar agora, tá? Ele já deixou declarado isso que não tem esse objetivo no momento de estar voltando para o Brasil, seja qual for o time, não no momento. Marcelo Groy aí fechou o gol ontem. Cara, incrível, foi incrível demais. Olha isso, cara. Não tem, não tem? Não, não vai passar. Os caras tentando chutar de fora da, da área no, no Groi ali. E pior que a bola no cantinho, hein? Só que, mano, Marcelo Grohe. É uma tranquilidade. E aí te vê assim, tá, mas essas defesas não nada a ver. Mano. Tá nada a ver, porque é o Marcelo Grohe na tranquilidade dele, tem goleiro que é ali é espalmar. Olha ali, cara, é um, é um muro, é um muro. Tipo assim, ah, beleza, ó, defendi, ó. Pum, defendi. Um <laughs> monstro sagrado chamado Marcelo Grohe. Cara, como eu queria ele de volta no, no Grêmio. Marcelo Groi Aquele passe maroto. Marcelo Groi parece que ficou mais. Mais calmo, né, cara? A idade fez bem para ele. Ele parece que ele, ter, ele parece ter ficado mais tranquilo aí, velho. Um jogador mais. Mais de boas, assim, mais calculista. Acho que essa é a palavra. Frio e calculista. Cara, como eu queria que o Vanderlei encaixasse a bola tão perfeitamente como o Marcelo Groy encaixa. daí vocês vão me perguntar. Tá, cara, eu não vi muita coisa, eu não vi nada demais. Mano, pelo amor de Deus, né? Essas bolas aí tem goleiro que aceitava tranquilamente. E ele tá jogando muito frio. Muito frio. Só para vocês terem uma ideia, tá? O Marcelo Groy, neste jogo. Uh, ó. Deixa eu só falar as, notas, as estatísticas para vocês, tá? O Groy fez intervenções decisivas e foi eleito o melhor, o melhor em campo. O placar de 3 a 0 não significa praticamente nada do que foi o jogo. Porque é o seguinte: uh, ele ganhou uma nota de 9,8 e foi o craque da partida. Foram 10 defesas, sendo 7 em finalizações de dentro da área. E 80% de precisão na reposição em passes. 12 acertos em 15 tentativas. Marcelo Grohe recebeu a melhor nota entre todos os jogadores das oitavas de final da competição lá na Arábia. O Grohe aí chama a atenção dos árabes pela postura desde os primeiros dias por lá. Ele mantém em Jeddah a rotina que o fez ser o melhor goleiro do Brasil por dois anos seguidos. Prêmio de Bala Prata em 2014 e também em 2015. E chegar também à seleção. Ele é sempre um dos primeiros a chegar ao CT no dia, no, no dia a dia, né? E para realizar os exercícios de reforço, e o último também a sair. Marcelo Gruen é, um, é um jogador disciplinado demais. E ele falou em entrevista, galera, sobre a avó. Eu, eu até mostraria aqui a entrevista para vocês, mas a gente não vai entender nada, tá ligado? Só que eu, eu vi tradutores falando sobre, né? Que ele disse uh, que não, realmente não, não pretende voltar agora, que ele tá feliz lá na, no, na Arábia, que inclusive ele tem contrato até 2022, então ele não, não tem chance, velho, dele sair agora. Infelizmente ele não tem chance, tá, gurizada? Uh, ele, mencionou, ele mencionou na entrevista que ele se sente confortável hoje no iHard. E ele deseja continuar, até porque o salário dele é mais de um milhão, equivalente a mais de um milhão de reais, né? Eu vou até mostrar um pouquinho da entrevista, caso alguém quise, alguém conseguir entender, tá? Mas eu acho um pouquinho difícil conseguirem entender, gurizada. Mas, ó, a entrevista dele: Porque os caras colocaram. Colocaram. Colocaram uma tradução árabe pra ele.

Mas o que eu fiquei sabendo é isso aí, cara. Na entrevista ele disse que ele tá muito confortável hoje lá no, no Ayutthaya. Ele falou sobre as propostas, sobre a, esse, esse lance dele vir para o Brasil, mas hoje ele não pretende voltar. Ele quer e deve continuar lá na Arábia. Beleza? As informações foram essas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Uh, deixem um likezão, comentem também. Se inscrevam no canal e não se esqueçam. Esse, esse curso do Fute Milionário... Tem, tem prazo de validade, hein? Vão lá. Com, uh, já comprem o curso de vocês. para não perderem nenhum. Nenhuma, nenhum dia que já começar a apostar e ganhar bastante dinheiro. Beleza? Um forte abraço, gurizada. Nos vemos no próximo vídeo. Tamo junto sempre. É nóis e fui.